Cara, a gente monta 300 escolas de beleza e nós novamente transformamos a vida de milhares de donas de casa que aprenderam a profissão da manicure pedicure e cabeleireira, montar o salão na periferia, cara, para atender a comunidade no entorno, para atender a família Cara, e começaram a levar renda, levar educação, levar... Cara, levar todas as melhorias de qualidade de vida para a família, ajudar a renda da família, pô. Sim, Então. esperar. transformação de vidas, cara. O Instituto Embeleza, assim, mudou a vida de milhares. E, de novo, um monte, dezenas de franqueados ganhando dinheiro, ficando rico e tal, papá. Então, o dividir para multiplicar sempre esteve presente na minha vida. Eu nunca quis a riqueza só para mim. O sistema de franchising tem uma mágica que você compartilha o sucesso. O franqueado é feliz, o consumidor está feliz porque é bem atendido lá e o franqueador é feliz. Então, é, é, um, é uma rede é, muito bem sucedida, né? óbvio, quando o negócio é bom. Né? O negócio tem que ser bom. É importante, é o Cara, mais importante. Mais importante, porque se o negócio não é bom, não é. vai parar de pé. Bom, simples assim, eu monto, sou recebido por um empresário lá de São José do Rio Preto, que tinha duas clínicas chamadas Odonto Company. E nasce a rede Odonto Company no Brasil. Que eu sabe no sabe quem hora. é a Odonto Company hoje? É. A maior rede de clínicas odontológicas do mundo. Caralho, do mundo? Sabe quantas clínicas nós temos em operação? É. Em operação, 1.700 clínicas. A gente inaugura mais umas 300 até dezembro. Bom. Nós fechamos o ano com duas mil clínicas. Estamos comprando mais uma rede. Já somos duas redes. A gente tem a Odonto Company e temos a Oral-SIM que eu comprei há três anos. Né, totalizando então 1.700 hoje em operação quero fechar o ano com mais de duas mil clínicas em operação tá são dois 2.3 Bilhões de vendas de sellout Nesse ano, só com o setor de odontologia, tá? O que, que é venda de ideia. sellout? É a venda na ponta de tratamentos. Então você entendi, compra lá. 5 é mil de reais, 3 mil entendi, reais. Entendi. A somatória de todas essas vendas nesse ano dois bi... vai ultrapassar 2 bilhões de ah, reais. Isso é, grande é só a Odonto company, tá? Isso, isso, isso é um bagulho muito foda, porque assim, tem muita gente que pensa assim: ah, esses cara com muito dinheiro é tudo uns filha da puta do caralho, o cara acumula dinheiro. Porra, mas assim, quando o cara ele acumula dinheiro. Porque as outras pessoas também estão. Estão ganhando, tá prosperando. A vida, prosperando. A rede, a isso rede... é maravilhoso, Exatamente. Porra. Por isso que funciona o sistema de franchise, porque ele leva prosperidade para toda a cadeia. né? São, ó, hoje são 30 a 40 mil colaboradores no meu grupo, cara. E tem... É muita gente, é muita família Mas diretamente é envolvida. O lance, né? o lance de você. É, de, de você ter empresas que tem uma função social Inter de, de educação transformação de, vida, de vidas né isso isso é isso é muito foda, ou isso seja é muito forte. eu sou eu não sou eu não pareço uma empresa privada eu pareço uma empresa é, estatal entendeu Por quê? porque eu faço um social que o estado não faz Claro. claro, que é uma pena que eu não, eu não sou filantropo, eu não, eu não estou fazer de bilionário de graça, né? suficiente para eu poder fazer caridade. Então a gente cobra, mas a gente cobra o que cabe no bolso do nosso consumidor. Esse é um outro segredo do nosso sucesso. A gente financia a educação, a gente financia o tratamento dentário que caiba no bolso do consumidor. Que jeito você pode pagar, quanto você pode pagar, e a gente faz a adequação. Esse é o nosso segredo de sucesso. Não obstante é isso, em 2014... Eu convido a Xuxa para ser minha sócia. Hum? Não, é, não é uma parceria. O pessoal em casa precisa entender: né? Sociedade é quando você faz um contrato social de empresa e você tem um CNPJ em que nós somos sócios numa empresa. Não é uma parceria, não foi um licenciamento de imagem, não. A, a Xuxa é minha sócia. É, ainda. De CNPJ. É, é de CNPJ, Muito é minha co... sócia na ainda. Na empresa principal? E a Xuxa foi no meu aniversário de 50 anos e fez uma declaração que eu me arrepiei, cara. Ela falou assim: Semenzato, você é o único sócio de CNPJ que eu tenho na vida. E talvez eu, eu venha a ter. Então, óbvio, ah, né? Ali, é uma responsa. É. Aí, mas, Semenzato, é como Xuxa. é que você conheceu a Xuxa? Olha que coisa boa, como o social está em tudo. Ah. Lembra da Microlins? Lembra da Embeleze? Eu montei escola Microlins escola Embeleze dentro da Fundação Xuxa Meneghel no Rio de Janeiro. Hum. Então, meu amigo, eu, ali eu fazia o social. Eu formava toda a população da Pedra de Guaratiba carente com cursos gratuitos. Entendi. Coloquei clínico odontológico, odonto Company lá dentro. Quer dizer, a gente fez... cara. Tudo que você possa imaginar, devolvendo para o povo ou parte daquilo que a gente ganhou. Então, eu nunca deixei o social. Hoje, eu tenho um monte de projetos sociais. Né? A mão direita não precisa saber o que a esquerda faz e vice-versa. Mas eu, eu devolvo muito para a galera. Eu devolvo muito. Eu incentivo muito. tá Porque eu, eu sei de onde eu vim e que se houver esse apoio, as pessoas podem mudar. Faz a diferença. Principalmente a educação. Sim. Porque a educação move, a educação transforma. Né? Bom. Chamo a Xuxa para ser minha sócia na Espaço Laser, que tinha na época 35 clínicas de depilação a laser. 2014. Então você também é dono de do espaço. 2015 laser, é isso. Somos acionistas, somos sócios importantes então, na você espaço é a Laser. Xuxa. Ah, não. Eu a e a Xuxa, Xuxa e você eu e a Xuxa. E eu levei ela junto comigo e mais os sócios fundadores. Pode crer. Pode Paulo, crer. Igor, toda a galera. Legal. Lá, Nossa, né, espaço que laser são também. Os sócios fundadores. Minha namorada usa. Cara, simples assim. A gente hum. começou com 35 clínicas, quando eu entrei com a Xuxa. Hoje a gente completou 645 clínicas de depilação, a maior rede de depilação a laser do mundo, somos a número um. Abrimos o capital dessa empresa, minha primeira empresa que eu abri o capital, ah, que eu participei junto, bom. primeiro de fevereiro agora desse ano, Ai, levantamos na captação 2,6 bilhões na companhia, no, na abertura de capital. Quanto claro. por cento a companhia vendeu na abertura? Em torno de uns 30, entendi, 40%. Entendi. Né? E isso foi para o caixa da companhia. Metade, metade para o bolso do sócio. Mas a metade do caixa foi para comprar novas, para montar novas clínicas, comprar redes de franqueados, né? e investir fora do Brasil. A gente já está na, na Argentina, já estamos na Colômbia, estamos entrando no México, comprando operações já pela América do Sul toda. Queremos, né, obviamente, invadir o mundo todo. E assim... O meu objeto prossegue, né? E vou fazer agora um, um relato aqui de como estamos hoje. Como é que está 2021. né? Amanhã, dia 20 de agosto, às 10 horas da manhã, eu vou fazer a celebração da franquia número 3000. 3.000 Amanhã às 10 horas, no Rio Pequeno, eu vou fazer a inauguração, na verdade, da nossa loja número 3.000, tá? É, é, qual que é a loja? É uma instituto gourmet, que é uma rede de escolas de gastronomia. A gente tem a Ana Maria Braga como garota Foda propaganda. Não. Cara, nós estão formando, transformando a vida. Cara, quando você aprende uma profissão, Igor, sabe qual é a parada aqui? você nunca fica desempregado, porque essa mulher ela pode cozinhar, ela pode fazer chocolate, ela pode fazer panetone, ela pode fazer doce, ela pode, cara, ela pode cozinhar, ela pode trabalhar como cozinheira, ela pode ser chefe. Ela pode abrir um restaurante cara, no iFood. Tudo, cara, tudo, Sim. simples assim. Ela pode montar isso. Aliás, ela monta a cozinha dela é, em casa e, e se conecta na plataforma iFood e simples é, assim. E já vai vendendo. E, e, Não precisa acaba... ter um espaço e, físico. Veja pra o que pessoas. o que o ensino de uma profissão é transformacional. E a gente comprou essa empresa tem uns dois anos. Já somos mais de 200 escolas de. De gastronomia pelo Brasil. São 14 então marcas. Tem, tudo em por escola. Cara, tudo eu, que você eu, eu faz gosto é escola. de educação. Não necessariamente. Né? espaço laser não é escola, O é espaço verdade? não é, é. o Dont Company, não é, porque é o tratamento, mas já transformamos 10 milhões de sorrisos no Brasil. Cara, você não sabe o que é uma pessoa voltar a sorrir, fazer o Instagram, fazer um post, né? No story do Instagram, sorrindo. Entendeu? Muda tudo, o Claro, é. Cara, o dente a é a parte importante da. Nossa, beleza, as pessoas né, às humano. vezes iam falar, tinha que colocar a mão na frente, assim, sorrir, tinha vergonha de sorrir. Hoje não, cara. A gente democratizou o sorriso para o brasileiro, entendeu? Legal. Então eu tenho muito orgulho. Né? É, obviamente eu não poderia deixar de falar né, que são 14 empresas investidas, né? São é, mais de 3 mil. Amanhã a gente completa 3 mil, mas até dezembro serão 3.400, olha só tem mais umas 400 500 para inaugurar até dezembro não, né? então esse é o número tu não vai nas inaugurações e esse não, ano tudo. não não só vou nessa manhã porque não não não, é, não, não tem, tem como, como amanhã é? eu vou porque é um número é especial, mágico tal, né? é a número 3 mil e eu cara eu vou estar tá lá e vou fazer Você uma é transmissão é supersticioso de alguma forma não não vou fazer uma transmissão ao vivo amanhã é, pelo Instagram para celebrar mostrar para a galera como funciona realmente é uma inauguração então meio dia e meia amanhã vou fazer um como uma é palavra. teu Instagram é jcsemenzato. Então, a galera quiser me acompanhar, pode entrar lá. Eu, coloco... Eu tenho um misto pessoal de, de, de mostrar o sucesso e, ao mesmo tempo, com muita educação é, profissionalizante, tá? com muita educação empresarial. Então, é, pode entrar lá. Nós temos um blog da SMZTO, é, que vocês podem entrar também no portal SMZTO. E a gente tem um blog muito educativo que ensina você a empreender. Como montar o seu primeiro negócio, quanto você precisa para montar o seu negócio. A gente dá um monte de dicas para você empreender, porque educação em todos os sentidos né, mudou a minha vida. Então eu quero retribuir para a galera realmente, de forma assim, gratuita, todo o conhecimento. Eu estou aqui hoje para deixar esse testemunho para a galera que é possível você sair de uma situação adversa, como eu falei, da comunidade de LINKS e faturar nesse ano. Próximo a 5 bilhões de reais é o que o meu grupo vai faturar esse ano. Próximo entre 4,5 e 5 bilhões de reais. Então, é muito dinheiro, é muito faturamento, é muita franquia, né? é muito resultado, mas é fruto de muito trabalho, de muita entrega, de muita dedicação. Foram. Agora, uma frase, Monark, que eu preciso dizer e que as pessoas vão precisar entender. O sucesso não vem da noite para o dia. Não dá para ficar rico da noite para o dia. Sabe quantos anos eu levei para pegar o primeiro cheque lá de 200 milhões que sobrou 70 líquido no bolso? 19 anos. Eu fundei a empresa em 91 e vendi em 2010. E se eu somar de 91 para hoje, nós estamos falando de 30 anos para se tornar hoje um, o, um rei o rei das franquias e com ativos é. da ordem de 2 bilhões de reais.